Viva os bons irmãos de luz, cada vida é mais sagrada. Carinho, quem chega aqui na minha casa, eu recebo com respeito, com amor e carinho do nosso pai de pão. Eu estou aqui no Festival Guarapirá, graças a Deus, tá tudo bem, né? Essa festona que vai ter hoje, maravilhosa. E do porquê o nome Guarapirá, Zé disse, Marilene, vamos colocar o nome Guarapirá? É, vocês falam tanto, né? Ele conheceu um pouco também da história, do que é o Guarapirá. E na música do Toré cantamos, né? Garapirá, ô Garapirá. E aí eu disse, sim, vamos colocar. Que tem um significado muito forte para a nossa cultura. Que é o pássaro praeiro, né? Que é um pássaro de bênçãos, que ele traz muita chuva. Se tem chuva, tem abundância. Onde os agricultores, a população também, né? E traz isso. E eu disse, então vamos colocar o nome Guarapirá. E aí a gente está, graças a Deus, realizando hoje, dia 12 de agosto de 2023, o primeiro Festival Guarapirá. Thank you.
esse projeto Guarapirá, né? É, foi uma realização, um sonho mesmo. Quando eu conheço o Zé Silva, né? Faz 3 anos se conhecemos. E aí a gente foi construindo uma amizade muito forte com relação à cultura mesmo. E a gente foi se identificando. Ele não conhecia a nossa cultura, o nosso coco. O pessoal só liga muito à tradição africana, né? O coco, né? Mas o coco também é muito indígena, né? E aqui a gente vê nesse evento aqui o quanto é forte, né, o coco indígena na Paraíba. É, na tradição africana, o coco de roda tem muita umbigada, que vem dos povos bantos, né? Aqui também se usa umbigada, mas é menos. Então, assim, já é uma característica do coco indígena. O toque lembra muito o toré, né? E é um toque que você escuta desde ali quando você chega em Santa Rita até quando você vai em Mataraca. É quase o mesmo toque, né? E é tudo influência aqui potiguara. É quando você vai ver, ah, meu avô era potiguara, né? Minha bisavó que tocava coco era potiguara, né? Então, assim, essa região aqui do litoral norte, o coco tem uma influência muito forte daqui das aldeias potiguaras, né? Uma moça pra casar, duas garrafas de vinho, três pareias de padrinho, quatro pupas de nuatá. Cinco ferro de engomar, seis orações, meio-dia, sete sala de quadrilha, oito marcador de shot, nove nega no chicote, 10 doutor de engenharia. Eu tô de engenharia, 9 nega no chicote, 8 marcador de shot, 7 sala de quadrilha. 6 horas sou meio-dia, 5 velho de engomar, 4 padres no atrás, 3 pareias de padrinho do amor. Então, eu me orgulho de ser essa pessoa. Tô nessa dança, tenho coco de roda, danço toré. E eu me sinto muito feliz que eu já venho do meu povo, da minha raiz, essa dança, né? O coco e o toré. Então, aí eu fiquei passando para os meus filhos, para os meus netos, dando esse carinho, esse amor tão grande que eu sinto por essa tradição que eu tenho. E fico muito orgulhosa, primeiramente, agradecer ao nosso Pai Tupã. Eu sou índia potiguara. A minha mãe e a minha avó são da aldeia São Francisco. E estou aqui com todo o amor, com todo o carinho. Me orgulho de ser essa pessoa. Aí fico muito feliz de ter essa dança, né? Também agradecer ao espaço aqui de Dona Marinha, que é onde a gente faz nossas apresentações, nossos ensaios. Sejam todos bem-vindos e vamos dar início à nossa programação. Convidar o Toré Potiguara para abrir aqui, né, com o ritual sagrado. E salva Jurema Sagrada. Cultura nossa. E, é uma coisa que desde dos nossos antepassados, que a gente, meus avós, meus bisavós, tudo tinha essa cultura. E a gente
depois deles se saírem, se acabar, passaram para a gente, que sou mais novo, e a gente fiquemos nos cantos deles, porque a de nós, se não for a nossa cultura, que é essa dança nossa, que é o toré. É importante que as pessoas saibam o que é o coco de roda ciranda aqui dos potiguaras, né? A gente sabe que tem uma história muito grande. Já viu as missões de pesquisas folclóricas aqui, né, 1938, registraram, né, tem vídeos antigos, né, que foram gravados, eu acho, na Bahia, Bahia da Traição e Aldeia São Francisco. E a outra é foguita, ia, ia, meu leão, quero me enxugar, que essa despedida já me faz chorar. Aí vem canto coco, aí vem canto qualquer coisa que a gente tem na cultura do toré, isso aí tudo eu aprendi com ele e o meu pai. Aí eu canto coco, é? Aí eu estava na Bahia outro dia, o ano passado. Aí quando eu estava sentado lá da igreja, aí chegou uma passinha daquela que entra na tenda da igreja, que é a andorinha, aí fez um xixi na minha cabeça, né? Aí eu espiei para ela assim, que ela entrou na caixa da teia, e eu disse assim, perguntei a ela, ei, andorinha branca, o que você faz aí? Ei, andorinha branca, o que você faz aí? Aí ela responde, eu vim aqui caçar um cantinho pra fazer meu ninho, pra criar meus filhos. Ele estava tocando um coco, numa procissão. Eu ia pra frente dele, eles tocando, eu vendo a posição dos dedos, dos tons que ele fazia, né? Aí, por isso aí, eu aprendi. Eu quase nasci numa roda de coco, porque minha mãe
era coquista velha, entendeu? Agora, eu não conhecia os mestres da minha mãe. Então, minha mãe comprou um zabumba para mim, eu tinha 6 anos de idade. Comecei a tocar, não aprendi com ninguém. Foi Deus, primeiramente, segundo eu. Minha mãe morreu, tinha 106 anos. Antes dela adoecer, ela ainda dançava um coco de roda, que era uma beleza do mundo. Então, foi o livro que minha mãe me deu. Então, foi isso que eu aprendi. E continuo. E eu acho que vou morrer numa roda de coco. Viu? Porque aonde eu vejo um zabumba bater, eu corro as léguas atrás só para tocar meu zabumba. Mas eu só cantava coco mais velho. Mas meu pai. Aí ele morreu com 86 anos. No mesmo ano que ele morreu, ele ainda cantou um coco, ainda respondi mais ele. Foi. Aí eu cantei esse mais ele. Lá na mata da gurita, cobra a cabeça com véu, eu olhando para o céu, estrela da vé bonita. Estrela da vé bonita, quando vem rompendo aurora, ave no campo chora, passarinho canta e grita. Coisa linda. Aí eu vou cantar um coco, meu pai gostava de cantar. Todo mundo cantou, vou cantar, vou falar bem pouquinho. Ele cantava assim: na sombra do dendezeiro, na sombra do dendezeiro, eu avistei minha amada, eu avistei minha amada. Chorava porque não via, chorava porque não via aquela jovem encantada, aquela jovem encantada. Chorava porque não via aquela jovem, aquela jovem E o meu primeiro coco de roda que eu aprendi com 7 anos, porque foi quando eu vim tocar zabumba mesmo, aprender mesmo, foi com 7 anos. E o meu primeiro coco de roda foi esse que eu aprendi. Eu amo a lua, amo o sol, amo as estrelas, as águas das cachoeiras derramam em cima de mim. Amo o sol, amo a lua, amo as estrelas, as águas da cachoeira derramam em cima de mim. Vou pagar uma promessa com meu santo do Egito, pra eu cantar bonito e mestre não dá em mim. Eu amo o sol, amo a lua, mais estrela, e a água da cachoeira derrama em cima de mim. Entendeu? Eu canto esse coco que eu tenho maior emoção quando eu canto devido a meu pai. Que ele gostava muito desse coco de roda. E eu só fazia, só acompanhar, dançar, que eu não sabia cantar, nem responder, nem balançar um gansá, tá entendendo? E depois, pelo costume, aí como se diz, né? O santo se beijou ao altar. Chegamos aqui, não tinha água, não tinha luz. Eu vendi a minha casa da cidade e faz 20 anos que eu moro aqui. Entremos aqui, graças a Deus. Olha que beleza que nós estamos aqui. Está no mato, né, minha? E assim, durante que nos tempos que nós moramos aqui, é coco de roda, ciranda, e não estou mentindo. Todo mundo me conhece. E a gente que falava assim: ô meu filho, ou sua mãe não dorme mais seu padrasto, não? Porque o bumba
É a noite quase toda. E eu gosto muito de cantar ciranda, coco de roda. E a minha filha, Marcele e nós, ela na caneta, ela faz nós a ciranda. Tem um bocado que nós vamos apresentar que é nossa, e né? E nós vamos apresentar lá. É, lembrando que o repertório, 95%, é composto por nós mesmos para esse evento. O grupo Vacanta de Ouro, representando a aldeia Laranjeira. Ciranda é antiga, minha bisavó cantava, já faleceram, e eu não sei nem de onde veio. Mas, ô menina, pra onde tu vais? Eu vou pra praia de pedra. Mas, ô menina, pra onde tu vais? Eu vou pra praia de pedra. Mas, ô menina, tu vai tomar banho, menina. Me leva. Ô menina, tu vai tomar banho, ô menina. Me leva. Bonita, canta um coco aí, bem bonito, daqueles bem antigos que você. Daquilo? É. Agora. Na samba do dendezeiro, na samba do dendezeiro, eu avistei minha amada, eu avistei minha amada. Chorava porque não via, chorava porque não via, aquela jova sentada, aquela jova sentada. Até os instrumentos desapareceram. Ah. Mais de 30 anos, ninguém via um bumba, né? Não via um bumba, a gente não via um ganzá, a gente não via um pandeiro que tocasse o coco de roda, nem um triângulo. E nós, para começar, nós começamos batendo numa lata ali no coco. A gente não tinha, numa noite a gente fazendo, na pandemia, se juntava, jogava, brincava dominó e... Vamos cantar uns cocos aqui, tocar numa lata, num pandeiro, apareceu um pessoal de Recife, mesmo do Pernambuco, com os pandeiros, e a gente formou o nosso grupo. Aí compramos um bumba. Aí começamos a cantar coco. Até que tem um coco antigo daqui da Barra de Bamanguape, que foi o coco mais velho que a gente cantou, era esse aqui. Hoje nós cantamos Olha Nós da Barra, e não era Nós da Barra, era Olha Eu na Barra. Olha eu na barra, olha eu na barra, terra boa de morar. Olha nós da barra, olha nós da barra, olha nós da barra, terra boa de morar. É um coco antigo, tem outro de... Leva teu boi, Valdemar, leva teu boi, Valdemar, este boi não é daqui, Valdemar. Se boi é do Ingá, Valdemar, leva teu boi, Valdemar. Se boi não é daqui, Valdemar. Se boi é do Ingá, Valdemar, leva teu boi, Valdemar. Se boi não é daqui, Valdemar. Se boi é do Ingá, Valdemar. Coco, a gente chega, quando a gente chega nesses outros grupos aí, os caras pedem logo, né? Oh, canta aquele coco? É, a gente já canta e todo mundo se anima, cai na roda, todo mundo brinca. É uma alegria. Eu vou ser bem, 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 eu vou ser bem,
Então, o grupo do coco foi formado por mim aqui na escola no ano de 2018. Toda a escola se mobilizou, todas as turmas, como são aldeia pequena, tem pouco aluno, e aí a gente juntamos os alunos maiores. E aí a gente iniciou esse processo para ensaiar e foi dando super certo. Chegou Dona Marinha aqui, anciã, né? A minha mãe, né? E as outras pessoas mais idosas perguntando se tinha como elas também fazer parte do grupo. Eu sou de uma família que sempre gostou de arte, cultura, né? Meu pai, ele era agricultor, mas sempre gostou do folclore, né? Rapinha, pastoril, até coco de roda também. E então esse DNA tá na família mesmo. A minha mãe também sempre gostou, como religiosa, sempre gostava também do rapinha, pastoril e também de coco de roda, ciranda. Gosto muito de fazer poesias também, né? Também já é um DNA da minha mãe também. Toco instrumento, toco triângulo. Às vezes faço umas coisinhas improvisadas, né? Então, esse é o amor pela arte. É onde o mundo fazer zoado, né? Da bombada, da rodinha. E era com minha mãe também fazer, né? Ela era minha, coco de roda, pastoril também. É, pastoril. Meu pai era bem ama de moinho de rede, a minha mãe veio com ele, né? E daí no meio do mundo, daí com um treininho em casa, E mamãe ficava amarrada com ele, meio, velha, não ligue não, um dia eu volto. E mamãe dizia, não é assim mesmo. Mamãe dizia, eu vou numa onda lá, mamãe numa onda lá com ele, né? Eu no meio do mundo, brincando com a... Ela não ligava não, era no meio do mundo, brincando. O que me roda como é o nome do mundo? Era... Bonilhês. Era. E a minha vida fomos vendo, e eu via mamãe vinha... Uma menina ali na aldeia, minha, aí eu ficava olhando, ele tocando, eu estava olhando, e eu rindo. Aí eu me parava, eu me dava um sabão, ficava, e mamãe dizia, menina, para com isso. Não, mano, eu olho, e eu, até hoje, mano, é o que me roda, é Miranda, é tudo que mandava tocar, é? Tudo que mandava tocar. É, eu ia lá, ih, homem. A mim, umas 5 horas, 4 horas, não ficaria. Todo mundo em bala fica. Ah, não, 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 não. E até onde? Pra onde mandar eu vou. Eu venho. E toca de graça, né? De graça. eu onde não caio ele. E não vai ganhar nada, eu vou. Eu não ligo. Eu falo, eu olho, né? E eu vou nada. Vou. Só indo. Tá bom? Tá bom. Fiz essa viagem poética com a energia do céu, pensando e repensando, porque Deus ele é fiel. Homenagear como sempre o arcanjo São Miguel. Essa é uma homenagem com história super rara da nossa comunidade, com poesias bem claras. Eu sou Robinho Poético, um poeta popular, 100% potiguara! Não ouviu mesmo? É assim. Meu cabelo, mas...
tradição aqui era mais coco de roda e ciranda na época. Nessa época não tinha energia, não tinha nada, só ia quando a gente queria brincar num terreiro desse. Armava um pau e botava um tocheiro de fogo para brincar. Pegava umas 7 da noite, às 7 do dia, 8 horas do dia. Quem aguentasse, aguentasse. Quem não aguentasse, podia ir embora. A gente quer pegar mesmo para ver a turma suar. Mas aquela agitação, aquela alegria e aquela energia que parece que sobe mais a pressão, né? Na hora que nós estamos brincando. O viado lá do mato é bichinho corredor. O viado lá do mato é bichinho corredor. Com quem que o senhor aprendeu essa brincadeira do coco e da ciranda? Eu aprendi com o pessoal daqui mesmo, sabe? Daqui mesmo. Aí aquilo eu não fiquei gravado, eu não fiquei assim, com aquele. Tem gente que fica com aqueles papel, com aqueles livros, né? Tudo copiado. Uma que eu não sei ler nem escrever, mas ficou somente na minha mente, né? Mas eu nunca esqueci, não. Das brincadeiras antigas, das músicas antigas, nunca esqueci, não. Mas aprendi com o meu pessoal mais velho, né? Meus amigos velhos daqui mesmo, da aldeia. Tenho uma gratidão, né? Pela minha equipe, uma equipe aí valorizada, por onde a gente anda, todo mundo dá o nosso apoio maravilhosamente. Eu só tenho a gratidão por ter essa equipe tão maravilhosa, né? E pela vida do mestre, né? Que levou a cultura aí adiante, desde 2022, que a gente vem aí com a nossa equipe. A gente somos chamados na aldeia Tracoeira. Não temos ônibus, vamos no trator, todo mundo com a sua alegria imensa. Componente nosso, Netinho Moreno, ele teve a ideia de comprar um boi de reis. Alguém estava vendendo um boi de reis, né? E por R$30 no tempo. Rapaz, vou trazer para aqui, para tua casa. Porque lá em casa, como eu falei, era um sítio, tinha um quintal muito grande, né? Dava para colocar as coisas, tem as barraquinhas, a gente colocava embaixo, o instrumental, os ursos, burrinha. E o boi de rei, que ele a gente, até então, a gente nunca tinha brincado com um boi de rei, né? Aí ele comprou esse boi de rei e levou lá para casa. E a gente marcou um final de semana para sair, foi uma brincadeira ótima, todo mundo se fantasiou, né? E
foi show de bola. E daí pra cá já tem o quê? Eu acredito que uns 12 anos, de 10 a 12 anos. Eu não tenho uma data certa assim pra lhe falar. Mas é isso aí, de 10 a 12 anos a gente vem brincando com o boi de rei. E é nosso foco. E eu gosto muito, gostaria muito de ver meu pai brincando coco. Eu era pequena e ele brincava muito coco de roda. Frente com a casa tinha um pavilhão todo de brincadeira de coco. Final de ano, São João, São Pedro, Santo Antônio, tudo eles brincavam. E eu gostava muito, adorava ver aquilo. E tinha muita vontade de brincar, mas meu pai sempre era um carrasco, sabe? Ele nunca consentiu nenhuma de nós. E uma brincadeira, três filhas fêmeas, ele nunca conseguiu nenhuma entrar na brincadeira. E eu vi ele cantando aquelas cantigas do coco bem bonita, mas eu nunca consegui. Eu disse, um dia, eu tenho fé em Deus, que um dia eu ainda me domino para eu possuir um coco de roda para mim. Mas foi você, foi você mesmo, que matou meu passarinho. Uma amiga me falou para eu num projeto entrar. Eu pensei logo comigo, Jesus vai me ajudar. Eu olhei pra ela e disse, isso tudo é besteira. Eu vou resgatar este coco da cultura brasileira. Sabuveiro toca, oh, que coisa boa. Agora vez não, ele não vai mandar mais vezes. Thank you.
parabéns a toda a comunidade indígena potiguara. Que evento show. Valeu por essa produção de luxo. Obrigadão.